Fala, rapaziada, bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Feijão aqui na área, espero que você esteja bem. Bom, no vídeo de hoje eu vou fazer uma estratégia sensacional, uma das melhores que eu já desenvolvi. Nunca vi ninguém falando sobre ela especificamente aqui no YouTube, mas claro que pode ser que alguém também já tenha tido essa percepção. Antes, vou dar dois recados. Primeiro, meu grupo está aqui na descrição, que é um grupo gratuito. Então, só você clicar e entrar. É um grupo com uma atividade incrível, no over 2,5, beleza? Então, ele está aqui gratuitamente. E o segundo é que eu estou lançando eu não vou dizer um curso, mas são três vídeos que são privados aqui no YouTube, que tem três dicas que não estão no canal. São coisas que eu opero, assim, que dão muito certo, batem muito, já faz muito tempo que eu uso essas estratégias. Então, elas estão aqui agora disponíveis para você também. Tem um link aqui na descrição. Lembrando que você vai pagar apenas uma vez na vida, tá? Não é nada mensal, fechou? Agora vamos para a estratégia aqui, vamos para o racional. Site, caso você não conheça, né? Site da Bet365, é o site de apostas, futebol virtual. Deixa eu ver aqui, esportes virtuais, futebol virtual, beleza. Tem um mercado aqui na Bet que é relativamente pouco explorado. Eu vou colocar o jogo aqui no final para dar tempo da gente mostrar. Que é esse mercado aqui, ó. Opa, deixa eu achar o mercado, vamos lá. Beleza. O mercado é esse daqui, ó. Resultado correto, intervalo. O que isso aqui significa? Significa que é o que vai acontecer no primeiro tempo, beleza? O nosso foco vai ser nas odds grandes. A gente vai entrar sempre com uma moedinha aqui, aqui e aqui, beleza? Esse vai ser a nossa estratégia. Porque são odds altas, tá vendo? São odds altas, então quando a gente precisar cobrir, que a gente vai precisar nessa estratégia, fica mais fácil de cobrir. Agora, será que funciona? Será que bate? Vamos aqui para o site de análise, que vai ficar mais fácil a gente entender. Esse site de análise é o que eu uso, tá? Mas essa análise você pode fazer com qualquer site. Se você não tiver nenhum, recomendo esse daqui, porque é baratinho, fácil de fazer. Vou deixar o link dele na descrição também para vocês, beleza? Então, vou mostrar aqui desde o começo, né? A cara do site para vocês verem. Na internet também não está ajudando muito. Agora eu cliquei para ele voltar, ele vai voltar lá desde o começo. Aí, ó. Horários, multi-horários. A gente vai selecionar modo compacto para a gente ver as quatro ligas simultaneamente. A gente vai mudar o mercado para over 2,5. Vai colocar como resultado HT. HT é intervalo. Então, o que eu quero que vocês observem aqui? Esse outros significa que saíram três gols no primeiro tempo. Três gols no primeiro tempo é isso aqui, que eu quero o resultado, beleza? Então, aqui pegou uma sequência que saiu quatro jogos em seguida, cinco. Aí, depois a gente vai buscar o 2-0 pro mandante. Esse aqui é o resultado do intervalo, tá vendo? Aqui, entre parênteses, é o resultado do intervalo e no final o resultado é como acabou o jogo mesmo. E agora a gente vai buscar 2-0 pro visitante. Fechou? Então, ó, se vocês observarem, em todas as linhas, pelo menos um desses cenários acontece. Então sempre vai bater uma odd alta, sempre, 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 sempre. Aqui bateu só outros. Aqui bateu, tinha visto uma linha aqui que bateu uma só também. Enfim, sempre vai bater um. Sempre. Então, se você tiver uma gestão bacana, baseada nessas três estratégias, você sempre vai ter green. Você não vai tomar red, tá vendo? Aqui, ele bateu na última, mas bateu um 2-0. Que é uma odd altíssima. Então, sempre acontece. Nessa linha que a gente está analisando aqui agora, só não bateu ainda na euro. Vamos ver como é que está o cenário da euro. Aqui, 14. Deixa eu atualizar aqui. Euro 17. Vamos ver se a gente pega o resultado. 2-0. Half time correct score, tá vendo? Acabou de bater 2-0 para Portugal. Odd que bateu de 17. Tá vendo? Então, se você tiver uma gestão muito bacana, tiver um site de análise, não precisa do site de análise, mas se você tiver melhor, vocês viram aqui, você vai conseguir pegar green em
todas as linhas da Bet365 essa estratégia para operar sem hedge. Fechou? Valeu, aquele abraço.